A primeira esculturazinha mesmo que eu aprendi a fazer foi o Menino de Jesus, foi a mais custosa. Depois passei pelos carneiros, depois os reis, aí Nossa Senhora, e aí a coisa foi tomando impulso, eu fui tomando gosto e nunca mais larguei. Fui para a escola. Na escola eu era uma pessoa, nas aulas de desenho, que eu já levei até nota zero já. Porque professor de desenho não aceitava minhas maneiras, porque tinha aquele negócio muito bitolado, passava lá no, a professora ou o professor passava no quadro negro para fazer isso. Então a gente tinha que copiar e fazer a mesma coisa, porque se não fizesse era ferro, nota zero. Então eu não conseguia, às vezes passava uma casa. Eu me lembro de uma casa de um confidente, que estava no livro História do Brasil, uma professora passou no quadro negro para mim fazer e eu fiz a casa. Saiu igualzinho ela queria, mas eu não consegui entregar somente aquela casa. Em cima daquilo eu fui botando minhas outras coisas que vinha no sentido, ia colocando coisinhas bonitas, mais um bichinho daqui, mais um passarinhozinho dali, para enfeitar mais a coisa. E, no entanto, a professora falou, não, você errou, porque eu não mandei fazer assim, zero, você teimou comigo, é zero. Então, levei zero nas minhas provas de desenho várias vezes. E, no entanto, hoje, acho que eu não tiro tanto zero. Eu quero lhe mostrar o primeiro desenho que eu fiz. Eu tinha, mais ou menos, 6 para 7 anos, acho que sim. Foi um pombo, porque meu pai gostava assim muito de riscar no papel, e ele riscava muito o presépio, e gostava muito do Espírito Santo. Então ele passou isso para mim, eu me lembro que eu estava sentado no fundo do quintal do rancho onde eu nasci, e me botou lá no terreiro, bem sentado num toquinho de madeira, e falou, ó, meu filho, faz esse desenho que é bonito, esse é o pombo do Espírito Santo. As esculturas, elas foi inspirada muito também no presépio de minha avó, que era lá encostado do rancho nosso, a casa dela. Eu ficava olhando para o presépio dela a cada ano, e aquilo me inspirava muito, de ver a Nossa Senhora, São José, Menino Jesus, os três reis. E não entendia muito, mas só achava bonito. E com o decorrer dos dias, dos tempos, meu pai foi me ensinando o que foi o presépio, fui tomando gosto e aí foi me apegando mais com as coisas para fazer as esculturas em tamanho pequenino, esculturinhas de barro. Essa peça aqui é uma das primeiras peças que eu fiz. Essa é uma peça de São Joaquim. Essa peça eu tinha, parece que, 18 anos. Foi no começo que eu comecei profissionalmente, que foi com 18 anos. Esse aqui é uma peça de São Francisco. Ela aqui está na fase da escultura. Terminei de esculpir o corpo aqui. Depois de terminado a escultura, seca dentro de casa. Depois que secar dentro de casa, enxugar o barro dentro de casa, vai para o solo. Depois que for para o solo, aí vai para o fogo. O rosto assim, ó. Faço separado assim. Aí coloca. Aí depois que eu coloco, aí isso aqui eu vou me colocar depois de queimar da peça. Antes de queimar não coloca não, que aí eu vou botar uma cola. Aí fica assim. É com as mãos também.
Isso aqui é um quadro lá dos Pirineus. Aí também esse quadro é muito bonito, é um dos quadros que as pessoas mais gostou foi esse aí. Paisagem dos Pirineus com na árvore São Francisco e ladeadas com animais, esses animais da região. Animais lá dos Pirineus, que ainda existe o galheiro, ainda existe a siriema em maior quantidade. Agora o galheiro está quase em extinção, e outros mais. Essa aqui é uma Nossa Senhora da Conceição. Essa Nossa Senhora da Conceição é uma também das peças que as pessoas gostaram muito, inclusive é com o rosto da dona da peça mesmo. Aqui sempre se coloca a lua nova, uma ponta de cá, outra ponta de cá. Aqui eu botei ela ao todo, a lua nova é coberta pela bandeira americana, a bandeira dos Estados Unidos. Os americanos disse que a lua é deles, mas não, ela é universal. E aí deu na ideia de colocar Nossa Senhora pisando em cima do movimento, porque não é só deles a lua, ela é de todo o mundo. Antes eu pensava só para mim. E, inclusive, eu era até um pouco tímido, eu não gostava muito assim de estar mostrando peça, ficava com medo de vir uma crítica assim para destruir, para me desanimar, e achava que as pessoas não iam gostar. Tem pessoas que falta pouco pegar na mão da gente, falam, você faz assim, você desenha assim, você esculpe assim, não, eu não aceito. Eu aceito encomenda. Quer um santo, quer um São José, faça um São José. Quer um Cristo, vou fazer um Cristo. Mas é como aconteceu com uma pessoa de Brasília. Veio uma pessoa de Brasília aqui e me encomendou um Cristo. E me pediu um lápis e um papel. E eu vi que ele era pessoa entendida de arte, que ele rapidamente ele riscou muito bem. Tudo bem proporcionado. E disse para mim, senhor Zé Inácio, quer que você faça o Cristo para mim assim? É como uma visão do que meu pai viu. Quero fazer isso e dar de presente para meu pai. Aí só que eu respondi para ele, falei, não, só tem uma coisa. Só que a visão do seu pai, mas a criação é minha. Então vou fazer o meu Cristo. Pelo que eu estou vendo aí, você sabe fazer muito bem. Então você faça o presente do Cristo e dá para teu pai. Agora se você quiser, o que eu vou criar, eu posso passar para você. Esse quadro tem uma história mais ou menos interessante. Eu fiz para o cartaz de uma festa de vinho em 90. Bom, aí no caso aí eu não fui aceito não para o cartaz não. O festeiro, o imperador da festa, me mandou que fizesse, mas ele não foi aceito pelo prefeito da cidade na época, irmão. O prefeito não aceitou. Mas por quê? Porque o prefeito era Rei Moro. Ele era rei, até que foi mesmo que combateu muito mesmo, foi o irmão dele, era o embaixador dele. Então, pelo seguinte, porque ele se interpretou mal, porque era o prefeito Rei Moro e aqui eu atirei os Moro sobre terra. Mas interpretado totalmente mal, não quis mexer nada com o prefeito, não foi nada disso. Eu joguei o mal dos Moro sobre terra. Aí tinha o padre, o nosso vigário, o padre Joel, ele gostou, quis o quadro, mas ele não gostou porque aqui está com a cabeça do demônio. E com a ponta da cauda bem, bem diabólica. Ele falou que me tampasse, que era para tampar a ponta da cauda e tampasse a cabeça de Lucifer, que é o demônio. Eu tampei isso aqui e está certo. Eu coloquei um papelzinho aqui da mesma cor do fundo lá e tampei a cabeça. E disse para o padre Joel o seguinte, falou, então você não quer o demônio, nós vamos fazer o seguinte, eu vou colocar um animal aí, a cabeça do animalzinho, do animal
bem legal, bem humilde, inclusive lá dos Pirineus. Vamos botar uma ovelha, um cabrito aí, qualquer. Eu falei, não, aí tá certo, um cabritinho, uma coisa é bom. Mas acontece que eu não me conformei, eu queria isso aqui representando Luz Fela mesmo. Então eu fiz a cabeça de um bode preto, com chifre muito maior ainda. Aí o padre deixou passar, só que depois passado, que saiu o cartaz, é que ele descobriu aí que ele não gostou de jeito nenhum, e aí ele virou uma fera comigo, mas já estava tudo pronto, não tinha jeito mais. Depois, mais tarde, eu vou lá para os Pirineus. Eu vou lá. Eu gosto de ir mais tarde para os Pirineus, que lá eu fico até 30 dias lá, esculpindo e pintando, sem vir aqui na cidade. Lá nos Pirineus, tem umas coisas meio estranhas. Mas eu estive lá e conheci uma onça. Tem uma onça lá que é brava já. Negócio de onça e cobra não tem nada brava. É só a pena você saber o momento de chegar. Nada vai fazer mal para você. É só apenas você saber o momento de chegar no pé do morro e conhecer na hora que a onça deixou o rastro e a fezes dela fresca. Essa onça acontece o seguinte, se você não souber como captar ela lá, te apega, você te come. Ela te come, ela vai no seu sangrador, te come. E no entanto, se você souber, você vai lá, você passa a mão nela, igual São Francisco. Você já fez isso? Já fiz, tem prova de que eu fiz. É totalmente legal, não tem problema. Isso é um barro. Não é barro, isso é uma vida. Pega lá pra mim, Zé, e bota aí. Tira esse casqueiro e bota em cima, Zé. Isso tem que esculpir isso aí. Então a gente transforma pra escultura. Dá o fumo trigo aí, tudo. Bota a linguiça. Agora o raio. Você conhece o Zé? Zé Inácio? É. É bom de servir, mas deixei de lá bebida. É. A pinga. Bom trabalho. Vai levar muito? O que, que você conhece dele assim? O trabalho dele, a escultura? O trabalho dele, a pessoa. Gente boa. Mas o senhor conhece o trabalho dele? Conheço. É? O trabalho dele é bem feito. O trabalho dele é ganfinho. Ele fala que disse, João, é os turistas turista. Que chega e que me procura. Mas ele é muito bom demais mesmo. Ele é muito bom através de igual José, tá vendo? Eu tenho tido mais comercialização para me produzir outra arte, tá vendo? Através dele, porque através de cultura da cidade fica tudo em vão. Aí fica tudo em vão. Eles não... Vou botar um pouco na frente. Como assim? Como assim? Porque eles não gostariam que fosse eu que fosse o santeiro da cidade, para dizer a verdade é essa. Então vamos concluir
Então eles não gostariam que o Zé Inácio fosse o santeiro da cidade. Por quê? O músico da cidade. Eu não sei porquê, eu não entendo o porquê isso. Aí é difícil de explicar, é muito difícil, tá vendo? Porque a gente quer só a paz, o amor, e no entanto as pessoas olham pra gente no meio da rua e falam, aquele cara não dá, aquilo não dá, aquilo não dá, não dá, não dá, não sei porquê, eu não entendo. Fala, Tê. É. A gente... Você sabe que eu te falei, eu filmei você bebendo. Foi. Não é? Foi. E filmei depois você aqui na porta, você estava bêbado. E o que, que você acha? Nós vamos usar esse material no filme? Não. Ah, bom, pode. É tudo aquilo que eu faço, eu gostaria, porque eu não vou mentir, né? Mentir não adianta. Então... É uma coisa que acho que até faz parte da minha vida mesmo, minha vida é mesmo assim, não tem como ser de outra maneira. Tem que ter 3 sacos para fazer um santo. Às vezes faço com 1 saco só. Mas aqui vai ser... 2 sacos para fazer um santo, um São Francisco. São Francisco é bom demais. Tem que ter muita mensagem para ele. Aqui, ó. O São Francisco tem que ter um conjunto de peças. É um conjunto de peças. São Francisco não é apenas... não é apenas o São Francisco. Tem que ser como que ele foi, como que ele... Protegeu a natureza, a ecologia. Olha, eu sou José Inácio Nascimento, conhecido como José Santeiro, Inácio Santeiro. Eu aqui em Pirinópolis, eu seguro uma barra aqui com as esculturas em imagem de sacra e os quadros com um tema mais assim de paisagista e o folclore. E eu também sou músico. Eu sou uma pessoa que eu cantei muitos anos e toquei muitos anos, sou músico saxofonista. E aqui em Pirinópolis eu só faço tudo mesmo, é só as coisas de arte. Eu vivo aqui o mundo das artes. Eu não é outra coisa, mais nada a não ser a arte para mim. Porque é uma coisa que eu tenho aí é desde criança, coisa que vem no sangue, para mim é muito natural, é a arte. Eu já fiz, trabalhei muito na região rural, na roça, pedreira, comércio, fui comerciante, mas nada para mim deu certo. O que segurou para mim mesmo foi as minhas pinturas e as minhas esculturas. Essa aqui é a Ana, minha esposa. Ela é uma pessoa assim que tem um pouco de arte com ela também, porque ela tem uma voz muito boa e canta muito bem. Ela faz parte em alguma coisa também. Na ala da arte. Eu fui nascida e criada aqui em Pirinópolis. E
gosto, eu canto. Eu, quando os meninos faziam os cavaleiros de cavalhada, eu faço aquelas florzinhas. E eu já fui ensinava aula de religião na igreja, cantei muito tempo no coral, mas depois eu fiquei doente, né? Quase não vou, mas eu ainda vou, ainda canto no presépio, todo ano eu vou, canto no presépio de Natal. O que será do trabalho do seu marido, do Zé? E eu gosto do serviço dele. E eu gosto mais é das imagens. As imagens eu acho mais e bonita. Ele, e eu gosto dele. Mas e ele bebe muito, né? Quando ele bebe, ele fica muito nervoso, por isso eu queria que ele largasse de beber pinga. Não, tem dia, né? Tem dia que eu fico, que chega nervoso, né? Eu falo, outra hora, chega, eu fico quieta e eu não falo nada. Para não brigar, né? E você acha que a bebida atrapalha muito ele? Atrapalha. Porque quando ele bebe, ele não faz nada. Quando ele bebe, ele fica desorientado. Agora faz dia que ele está bebendo. Hoje que parou. Ele precisa de largar, né? Porque aqui eu ajudo ele, né? Estou doente, mas eu ajudo, né? O que eu posso fazer, eu faço. Eu não estou fazendo mais porque eu estou doente agora, né? É certo. A bebida para mim, conforme a Ana disse, eu reconheço que não é uma coisa muito legal, não. Mas eu estou atravessando nos momentos assim, muito difíceis de minha vida, problema de saúde mais na família, tanto faz com, na parte dela como da minha mãe. Agora, eu não gosto muito de falar assim, eu gosto da bebida, não, porque ela, na verdade, ela faz mal para a saúde da gente. E na verdade, atrapalha o trabalho mesmo, porque isso é verdade. No dia que eu tô usando a bebida, eu não trabalho. Porque eu também tenho aquilo comigo de não querer misturar a bebida com o serviço meu. O trabalho dele é fazer esculturas, pintar, né? É. E dá para viver com o que ele ganha? Dá, né? Ah, tem vez que ele demora a ganhar dinheiro, né? Tem vez que fica até 3 meses. Mas eu ajudo, né? Eu ajudo o teu dinheiro meu da aposentadoria, é pouco, mas serve, quanto? Né? Quanto? 180 reais. Ele vai mudando, vai ficando só a liga, vai pegando liga. Já mudou de jeito já, ó. Fica muito mais sedoso, tá vendo? É quase que prega até na mão da gente aí, ó. Ó. Tem que socar bastante para desaparecer todos os carocinhos, porque fica assim, o caroço é do próprio barro mesmo, mas mais duro e a outra parte fica mais mole e não dá. Então tem que igualar ele, tem que ficar tudo igualzinho.
você pode fazer uma coisa pra mim? Pergunta aquela menina ali que tá próxima aqui o bar. Firma o bar aí. Tá vendo? E veja o que aquela menina pode falar sobre mim. Então vamos lá. Vai lá. Tá. Cadê Marizena? Vem cá. Você vai até aparecer no meu filme. É só não, ver as obras. Suas obras já é. Você não, tô falando se o Zé Inácio presta ou não. Como é que é? Eu só quero que as pessoas dizem pra mim assim, o Zé Inácio presta ou não presta? Pra Perinópolis. Eu sou suspeita, né, Zé Inácio? Eu gosto demais de você. Então grava isso. Ele é ótimo. Por que que você precisa de saber o que as pessoas... Eu não preciso de saber de nada, João. Eu só tô falando pra você pra perguntar às pessoas. Se as pessoas que quiser responder alguma coisa, que responda. Pergunta uma pessoa aqui, que é lá da região rural, pergunta a ele o que, que o Zé Inácio é ou o que, que ele não é. Senhor Dionito, o Zé Inácio é alguma coisa pra cidade ou não? É, é grande coisa pra cidade. Então pergunte a ele. É. Responde pra ele, o Zé Inácio. Opa, o Zé Inácio faz alguma coisa pra festa de divindade da fé divina? Esse aqui grande, faz muita coisa pra fé divina. Grande pintor que nós temos aqui na cidade. Viu? Muito grande pintor. Ainda não saiu, não. Vamos começar. Vamos começar levantando, né? Vamos levantar. Opa. Agora começa o dia pra mim assim, ó. Coisa que eu faço é rezar o Pai Nosso. Quando deito e quando levanto. Isso aí é infalível. Todo dia. Não sou capaz. Se não fazer, eu nem consigo dormir direito. E também quando levanto, para ficar bem legal durante o dia, para mim tem que ser. Não é de outra maneira. Isso aí não. Aí depois. Fico fazendo um cigarrinho. Durmo aqui, mas a minha luz. Minha luz é da lua ou da lamparina. Não tem lanterna elétrica aqui não. Não tem lanterna elétrica? Eu não gosto. Eu gosto da luz frouxa. Agora. Começa assim, como eu estou fazendo aqui agora, que eu começo a levantar a peça.
tem que deixar ele, começa a levantar, põe ele em forma, começando a informar ele. E depois eu tenho que deixar ele dar uma firmada, o bar firmar um pouco, aí pra mim, aí depois eu venho com as ferramentinhas, porque aqui não tem, não precisa de ferramenta sofisticada não. A ferramenta é simples, mas mesmo é só a cabeça. Minhas ferramentas são apenas isso aqui, ó. Isso aqui é a minha ferramenta. Nossa, aqui. Essas goivas. Tá vendo? Não precisa nada de sofisticado. Até uma colherzinha dessa aqui. Essa aqui é uma pinça. E essas duas facas. Essa faca aqui é a mais importante pra mim, é essa daqui, ó. Essa faquinha aqui, ó. Essa aqui é bem legal também. Agora essa aqui já é pra, por exemplo, pra cortar assim uma parte assim maior, assim, uma coisa assim mais sem sensibilidade. A parte mais grosseira. Essa daqui serve pra isso aqui. Aqui. Agora eu tenho que vir aqui por o lado da cabeça. Fazer a cabeça para esse lado de cá. Eu vi uma peça sua, uma escultura, que tem um... É um santo, um anjo, que esmaga uma figura que diabólica. Deveria ser uma cobra e é um demônio. Diabólico. É. Gabriel. Gabriel. Não, São Miguel. São Miguel. São Miguel. E... Num Natal. Tá com o Sérgio. É com o Sérgio. E...
E o demônio, ele está esmagando o demônio. Esmagando, pisando pelo pescoço. É. Porque na época, eu sentia assim, talvez eu estava com um espírito mais agressivo, tá vendo? Agressivo assim, de uma maneira assim, porque crentes, seita crente, vinha para cima de mim, tá vendo? E eu sentia como que eles, com a Bíblia na mão, estavam com um revólver, com uma coisa qualquer dessa diabólica, tá vendo? Porque eles chamavam minha casa de museu do diabo, tá vendo? Então... Mas por quê? O que que eles dizem? Por quê? É porque as imagens sacras que eu faço para eles é o demônio, tá vendo? Então eu botei o São Miguel pisando em cima do pescoço, tá vendo? Desse tipo de coisa dos crentes, tá vendo? Do trabalho deles. Bom, crente é muito bom. Crente é muito legal de ser, tá vendo? Não resta dúvida. Mas desde que interprete bem, tá vendo? Desde que tenha uma boa interpretação, tá vendo? Como eles não soube interpretar minhas coisas, tá vendo? Inclusive até no problema de casa, familiar, eles me extrapolou. Usaram minha mulher, tá vendo? Não deixou tomar remédio, disse que remédio é droga, tá vendo? E minha mulher tem problema mental, tem epilepsia e demais coisas. Ela não toma os remédios? Ela não toma, ela começa a tomar e jogar fora. Já jogou fora em toda a vida, tá vendo? Então, é por isso que eu botei ali o Gabriel, tá vendo? O São Miguel, dando uma enforcada no demônio. O demônio não é o museu lá da minha casa que eu tenho. O demônio é o museu que eles têm na cabeça deles. Do diabo que eles têm. O Zé Inácio, eu acho assim, ele diz pra mim, né, que eu conversei com ele, ele diz que isso aí é um ramo de... que ele, o ganha-pão dele é esse, né? E que até hoje ele vive à custa dessas imagens que ele faz. Então eu falei pra ele que a Bíblia condena, né? A Bíblia condena as imagens. E aí ele trabalhar dessa maneira, que Deus tem porta boa pra ele de outra maneira, né? Eles acham que eu não devia, inclusive eu já tive parente minha mulher, vendo, que me ofereceu emprego em banco, tá vendo? No escritório, para me abandonar minha arte. Mas eu sem minha arte, eu não tenho vida. Eu acho errado, né? A maneira de eu achar, acho ele errado. Porque ele pode perder a salvação, né? Porque tudo que a gente vê nas pregações, na Bíblia, tudo, as pregações, sempre é condenado. Se ele sente perseguido, nós, os evangélicos, não é que estamos perseguindo ele. Porque eu, principalmente, eu já preguei muito para ele, já falei para ele muito a respeito da palavra de Deus, de Jesus Cristo, o Senhor. E como ele disse para mim um dia, que isso é a profissão dele, ganhar dinheiro. Falei, tudo bem, você tem essa profissão, ganhar dinheiro, mas você tem uma arma. E você tem que se cuidar dela, porque não é fazendo deuses, que existe um Deus. E esse, ele tem ciúme. Ele acharia bobo de ver a gente adorando um retrato dele, ou seja o que for, e depois dizendo que é ele, uma coisa material. Seria como eu, alguém vir na minha casa e procurar meu retrato para adorar e não adorar a mim. E, então, quer dizer que Deus está no céu, está na terra, está em todo lugar. Então, isso não é perseguição em cima dele. Você se sente perseguido por a gente falar que ele está numa função errada, condenada para com Deus. Então, ele está interpretando mal, porque não é realmente, nós estamos condenando ele. Se existe condenação para ele, a perseguição, quem está fazendo a perseguição é o próprio Deus. Porque ele é que diz, não farás para ti imagem de escultura. E maldito o homem que fazer imagem de escultura, e todo o povo dirá amém. E se fazer pintura? E se fazer música? Se fazer arte é errado?
Então não me entendo mais nada. Eu tive um sonho, sabe? Que eu olhava assim para cima, um Deus muito grande, e eu não enxergava esse Deus. Era um poder tão grande que Deus tinha, e eu não enxergava. Ele ou o Zé Inácio? É, o Zé Inácio. Ele fazendo imagem com aquele aratorinho, fazendo imagem, falei, Zé Inácio, olha o tamanho de Deus que está na sua frente, você não vê. Aí ele foi no sonho, né? Ele baixou a cabeça e não quis olhar para mim, sabe? Foi uma revelação, um sonho que eu tive dele, tá? Recomendo para ele que ele toma cuidado, leia a palavra, procura guardar a palavra de Deus no coração dele e que ele procura tomar uma responsabilidade cristã, porque ele tem uma arma, ele tem um espírito que Jesus veio para salvá-lo. E não existe salvação nenhum outro, debaixo do céu, em cima da terra, não existe outro nome dado que pelo qual é que importamos sejamos salvos. Jesus Cristo, Ele é o Salvador. Tem, ela tá com fêmur, pratina do fêmur, quebrou o fêmur, por isso que ela tá deitada. É. Ela de vez em quando, ela é assim muito inquieta, então de vez em quando ela cai e quebra, sabe? Ela quebrou o braço há uns 8 meses atrás, agora há 4 meses atrás ela quebrou o fêmur, ela foi levantar de manhã cedo, então ela levanta com esse pauzinho aqui assim, e ela embaraçou com ele bem aqui, ó. Eu estava lá na cozinha, ela levanta depressa, ela não se acomoda não. Ela quer levantar e sair depressa, embaraçou nele e caiu bem aqui, ó. Ela faz tempo que não confessa? Não vou na igreja, doente, não posso fugir. Meu pai faleceu de problema de pneumonia aguda. Vamos subir até aí em cima, pai? Para eu ver onde é que me trabalho. Pornografia, hein? Hã? É. Pornografia. Ele já quer retratar uma realidade que ele vai criando, né? Já tem uma diferença de concepção. Cada pessoa pode criar dentro da arte. Agora, quanto mais próximo da verdade for, melhor é para o artista, né? E isso aí, se ele for mais próximo da verdade, melhor é para ele. Porque se ele for retratando a verdade de acordo com as
com as impressões ou com as reações naturais do homem, muitos não têm concepção religiosa, né? O cangaceiro lá, o Lampião, tinha uma concepção de Deus. Ele poderia retratar um Deus diferente, mas não quer dizer que aquilo seja a realidade, né? Quanto mais próximo da realidade for, melhor é para o artista. E o que é a realidade? A realidade é a conformação da coisa com o ser. Abençoai, Senhor, e santificai esta casa, como abençoar esta casa de Abraão, de Isaac e de Jacó, e que eles sejam defendidos sempre pelos santos anjos da vossa luz, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos, por Jesus Cristo, Messias, nosso Senhor. Amém. E a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós, vos proteja, vos guarde, vos ilumine e vos fortaleça, e permaneça convosco para sempre. Pelas cinco chagas de Jesus, lágrimas de Maria, pelo poder do Espírito Santo, recebem a bênção. Amém. Deus com Deus. Deus Pai, Pai. Deus Pai mesmo, viu? É. Valeu demais. É, porque nessa casa aqui, nunca um padre veio fazer uma bênção pela primeira vez, o padre Luiz. Nossa. Vai, Nasce, tá aí? Ou de casa. Tem ninguém? Olha, só tá aí. Ela tá sozinha? Tô sozinha, filho. Tem uma pessoa pra... viva. E eu na cama não é pra mim ficar deitado, mas eu não aguento. Dei nada, saiu. Se ela não tá podendo sozinha aqui, não tem ninguém pra atender a senhora? Não tem. Tem ninguém, não. Eu quero beber até um água, não. Estou com sede. Estou aqui precisando. Não vem ninguém. Estou sozinho. Vem, não saiu, não está aí, não estou vendo. Não estou vendo o jeito dela aí. Eu não estou boa, não estou doente. A perna precisa de mover com ela, senão vira o trabalho. Estou sozinho, querendo beber uma água. Oh, meu Deus. Vou arranjar uma água para a senhora. Hã? Vou arranjar uma água para a senhora. Tá. Tá bom? Tá. Ver como é que eu vou dar essa água para a senhora. Espera um pouquinho só. Espera um pouquinho só.
sofrendo. Só quer mais água? Chegou. Só quer mais água? Chegou, já bebi. Chega, né? Deus que ajude o senhor. Deus que ajude o senhor. Deu água pra com a boca seca, dói que eu tô gritando, daí nasce pra me dar um água no país. Conhece o Zé Inácio? Conheço. Você viu ele? Não. Viu não? Vi hoje cedo. Hoje cedinho eu vi. Ele cedinho? E ele tava onde? Ele ia descendo. É? Ele tava bebendo? Não tava com jeito que tava não. Tava muito cedo ainda, né? É? É. Tá bom. Cadê o Zé Inácio? Me ligar! Ó, o Zé Inácio tá aí. Tá aí dentro? Tá aí dentro. Ele passa aqui pra descansar, ele bebe bastante, né? E enquanto ele passa aqui pra descansar a cabeça. Sim. Aí a gente dá um rumezinho pra ele, dorme dele num banquinho ali, debaixo do que pede mexerica ali, fica ali, depois vai embora, volta de novo. Aí ele tá aí desde dia de ontem. Sim. Aí ele fica preocupado, me dá. A mulher dela achar ruim, ela veio ontem, veio, não, tá tudo bem, tá aqui na sua casa, tudo bem, porque tá até com dinheiro no bolso, né? E às vezes as pessoas costumam pegar o dinheiro dele no bar aí, né? E ele tá com quase 15 reais no bolso aí. Aí tá indo de ontem, aí ele fala, tô preocupando você, eu falo, não tá não, pode ficar tranquilo. Mas ele não gosta de vir pra dentro, ele fica deitado naquele lugarzinho tão feio ali, né? Eles são amigos dele, sabe? Nós temos 20 anos, nós somos vizinhos aí, ele é gente boa demais da conta. É. Então acho que ele fica assim, fica revoltado, mas é à toa, né? Revoltado à toa, vai pro bar, bebe, bebe, depois passa aqui. Aí fica aí, ele tá aí, deitado aí. O que você acha dele? O Zé Inácio, eu acho ele assim, uma pessoa muito inteligente, né? Artista, que eu nunca vi, assim, uma pessoa que trabalha igual ele trabalha, nunca vi na minha vida. As imagens que ele faz, né? Muito bonita. E, então eu acho assim, uma vantagem muito grande dele, né? Ele trabalha muito bem, o Zé Inácio. Vamos lá, então. Vamos. Chama Adriana, me vê? Chama Adriana. Ai, Adriana, filmou você. Ô, Zé. Levanta. Levanta aí, Zé. Aí. E aí? Aí, rapaz. Pitar um cigarro aqui, né, João? O que você tá fazendo aqui, rapaz? Eu tô na casa da minha amiga. É a minha grande amiga aqui, ó. Uma pessoa que eu gosto muito, minha vizinha,
tem os filhinhos dela, tem... sai lá de casa, venho aqui. E eu acho que até ela vai para... acho que eu vou vender a casa lá mesmo, João. Acho que eu até vou para a roça e ela vai comigo também. Vai trabalhar comigo lá na roça. Ah, minha grande amiga lá, a cara dela é bonita, ó. A cara dela é bonita. Sem nada que eu sou, né? Trabalhadeira. A pessoa que trabalha muito. Tá? Porque eu tô querendo assim, João. Eu tô querendo daqui pra frente produzir muito mais obra de arte. E eu tô precisando de uma pessoa assim que cuide de minha, algumas coisas minhas lá na roça, tá? Pra mim produzir mais. Tô com 53 anos. E quer produzir mais. E essa aí vai ser suficiente para isso assim, para trabalhar para mim. Para mim ter o outro lado do meu trampo, do meu serviço. Eu tenho que trabalhar bastante. E por que você não está produzindo muito agora? Ah, não estou produzindo por causa dos problemas que tem em família. Em família não dá. Não tem como, João. Não tem como. Eu pelejo. Vi aqui nessa pelejinha aí, não tem como. Tá vendo? Não tem como. Tem que melhorar mesmo, ó. Deitar de banda, eu não posso deitar de costa, né? Eu não posso. Não, não pode o quê? Pode, sim. Eu não tô aguentando virar. Tem que virar. Virar eu não... Tem que virar mesmo. Eu não dou conta. Tem que virar. Virar de banda. Tá ruim. Dom Maria chegou não? Só Maria não vem cá não. Já vem, daqui a um pouco ela vem. Ela vem. Ela foi pra missa mesmo. O padre vai vir amanhã. Não. O padre vai vir amanhã. Vai rezar aqui amanhã. Eu não quero essa história de padre, não. Padre. Tá? Tá. Eu tô sentindo perrengue. O padre vai vir amanhã. Ah, vamos. Aguentando. Vamos ver o cavalo, né, João? Deixa minha mãe aí. Não aguentando. Minha mãe já tá melhorando, já vai andar. Tá melhorando. Já vai andar, já nesse dia. Já tem que sentar. Você pegou esse pombo aqui do alto? Pegou, né? É? Ei, João. Aí, ô João, eu posso falar uma coisa pra você? Ó, pra você ver o tanto ficou mais bonito isso aqui, ó. Ó, pra você ver. Ficou mais bonito ou não ficou? Hã? Fiz ou não fiz? Olha até as veias. As veias da cabeça do cavalo, que é tão difícil de fazer. As veias, tá vendo? O arreio e os riscos do cavalo. Olha aqui, João, ó. João Batista, olha aqui, ó. Olha aqui pra você ver, ó. Tá vendo? Olha o que, o Zé Nasso faz. Olha o que, o arreio, tá vendo? O que, é a cabeçada. É,
a crina do cavalo, olha o que é o arreio, tá vendo? Olha o que é as mãos do cavalo, olha o que é os músculos do cavalo. É assim que a gente faz, tá vendo? Tudo bem, não vou falar mais nada não. Olha o risco do rabo do cavalo. O rabo que a gente fala é a cauda. Que as pessoas falam que é rabo, mas é a cauda. Olha a cauda do cavalo. Olha a cauda do cavalo ali, ó. Tá vendo? Tão bonito, né? Bonito demais, né? Bonito, né? Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie, Kyrie.
Oi. Ilusão de verão. É uma divertência. Cheira a bala. A cavalhada, para mim, é a coisa mais importante, porque é um momento que às vezes que a gente talvez não está nem muito bem e de repente a gente começa até a se alegrar de ver essa riqueza de folclore que nós temos, que você veja bem que em lugar nenhum você vê uma coisa de folclore como as cavalhadas, tão bonita como essas cavalhadas de Pirinópolis. Então a gente valoriza isso muito. E é muita honra para a gente, porque a gente faz parte disso aí. Inclusive é coisa que serve, que vale a pena, até para os meus próprios, criar meus próprios trabalhos, minhas próprias obras de arte. Queremos registrar a presença dos vereadores aqui da cidade de Pirinópolis, Mozarto Machado e Mundico. Aí está Ministro de Estado do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Sérgio Amaral e sua esposa, participando do lançamento da 184ª Festa do Divino Espírito Santo. Aqui ao lado do governador Marconi Perillo, ao lado do ministro Sérgio Amaral, assistindo o lançamento de mais uma edição da Festa do Espírito Santo. Esse camarote aqui, eu faço pra mim, mas não tem egoísmo não, não é meu, ele é de todos os amigos meus que vem, porque tem muita gente que não tem uma vaga pra camarote, eu tive a sorte de ter, não sei nem como que aconteceu o negócio dele, porque gente igual eu, que é mais humilde, é difícil pra ter um camarote, tá vendo? Eu consigo... É importante para você ter esse camarote. Esse camarote para mim, enquanto, se Deus quiser, enquanto eu me estiver vida, eu vou fazer.
Beato Francisco Inácio da Luz, sepultado nessa igreja, nessa sacristia daqui, tá vendo? Enquanto foi sepultado também o Frota. O Frota. Meu tetravô, tá vendo? Da minha família, tá vendo? Foi sepultado aqui. Foi o tronco da família, dessa igreja aqui, dessa porta aqui, disso aqui, tá vendo? Foi meu parente, meu avô, meu bisavô, meu tetravô. Pintor, escultor, fundador da primeira orquestra de banda de música de Pirinópolis, tá vendo? E fundador das primeiras obras de arte. O artista é sensível de obra de arte. Sepultado aqui, tá aqui, ó. Deixou 8 filhos. 8 filhos. O padre Francisco Inácio da Luz deixou 8 filhos. Tá vendo? Deixou 8 filhos. Foi pro Rio de Janeiro. Ele teve uma ordenação lá no Rio. Tá vendo? E depois voltou e compôs mais ainda. Tá vendo? Compôs o Concerto Sapo. Compôs mais musicalidade, mais musicalidade. Foi um dos melhores músicos do estado de Goiás. E ele é reconhecido. Reconhecido. Tá vendo? Reconhecidamente. Ele é seu tetravô. Tetravô. E o Zé Inácio? E o Zé Inácio? E o Zé Inácio é esse Zé Inácio que você vê aqui hoje. Tá vendo? Esse Zé Inácio que você vê, que você vê aqui hoje. Esse Zé Inácio. Tá vendo? Esse Zé Inácio que você vê aqui hoje. Tá vendo? Esse Zé Inácio não vale de nada. Mas ele vale tudo porque a gente prosseguiu e continua seguindo aquilo que era do meu povo, do meu avô, tá vendo? Do meu avô, padre Francisco Inácio da Luz, tá vendo? Então isso que é o Zé Inácio, tá vendo? É que é o Zé Inácio, que é. E essa crise sua? Essa crise minha? É uma crise passageira. Eu sei que ela é passageira. Vou parar aqui. Essa é uma crise passageira. Que eu sei que ela passa de repentemente. E eu vou para a roça. Lá na roça eu durmo em cima das pedras. E a sua árvore? A sua arte? Minha arte não cai. Não cai porque ela não cai. Minha arte não cai, já falei algumas vezes para você, João Batista, não treme aqui a minha mão. Minha mão não treme. Não treme, não pode tremer, tá vendo? Não tem desse negócio, olha lá que vem deputado, que vem polícia, que vem tudo, tá vendo? Que vem tudo de abacuato, tá vendo? Mas o Zé Inácio... É o Zé Inácio. Pronto, acabou.